Amém. Isso que o Senhor só acabou de fazer está defumando o fogão a lenha. É a linguiça que não acaba nunca. E aqui também temos a carne cozinhando. Para pôr na gordura, para fazer carne de gordura. Conserva. Isso é tudo de bom. É nós. Mas tudo na capa, tá? O quê? Bye bye.